Salve, salve, galera do canal Felipe Toys. Hoje nós temos aqui um gol infinito super diferente. Ó, não tá respeitando a Lati. Não, mas tem que ter respeito, ó. Se fosse o Bolívar, os caras iam colocar no... Por favor. Não, não colocar não, Brutão. Pode ficar de bolso por um meu ovo aqui, ó. Ó, cara, é humilde, hein? Palmas pra ele aí. Humildade. Humildade é tudo, cara. É o 10 e parte. Ó, hoje a gente vai fazer um gol infinito aqui, galera. Esse ovo aí na sua mão. Não, isso aqui é prêmios. Por isso que eu tô deixando. Entendeu? É o seguinte. Primeiro lugar. Quem ganhar o gol infinito vai levar esse ovo aqui, ó. O segundo lugar vai ganhar esse Kinder Ovo aqui. E o terceiro lugar vai ganhar o Ferreiro Rocher. A não ser que o primeiro lugar queira o Ferreiro Rocher. A não ser... São três prêmios. Vamos supor. Vou fazer o seguinte, então. Vamos dar as regras. Escolhe. Primeiro, segundo e terceiro. O primeiro lugar escolhe o ovo que quer. O segundo lugar escolhe o segundo ovo. E o terceiro lugar fica com o que restar. É ovo para todos os lados. Ó, aqui tem seis pessoas. Três pessoas vai ficar chupando o dedo. Vamos começar, então, novo Neymar. É o gol infinito valendo... Ovos de Páscoa! Meu Deus do céu, cara. Que canal lindo. Meta de 10 mil likes, porque eu vi a camisa do 10 e faixa ali. Não sei se... Beleza. Você é atrás dele? Ó, sorriso, é depois do Alatson. Ó, o novo Neymar já complicou o Alatson. Vamos lá. Alatson. Alatson. Mandou no sorriso. Sorrisinho. Vamos lá, é gol infinito. Valendo ovos de Páscoa. Tem primeiro, segundo e terceiro lugar. Vamos ver quem vai ganhar os ovos e quem vai ficar chupando o dedo. Bora lá, olha. Tá eliminado! Não vai ganhar ovos de Páscoa, o novo Haaland. Como assim, Brutinho? Pelo amor de Deus, cara. Ah, lá tá o Little Pepe lá trocando e vai ficar sem ovo de Páscoa também. Vamos lá, hein? Agora é o ex 10 de faixa Bolivinha. E olha o Griezmannzinho. Griezmann. Olha, agora é Felipe Toys. Ixi, fácil pro Felipe Toys. Vamos, Felipe Toys, partiu Felipe Toys. Olha, quase errou, meu Deus do céu. O Felipe Toys quase errou. Olha o sorriso. Agora, Bolivinha. Ai, travessão. O quê? O Bruce não errou, cara. O Bruce errou? O Bruce errou, cara. Você errou também? Cara, infelizmente, sem faixa. Sem ovo de Páscoa na Páscoa, cara. Que tristeza, mas calma, calma que vai ter alguma rodada, coisa. Vai ter outra rodada. É assim, cara. O importante é que os humilhados serão exaltados, cara. Entendeu? Você tá em frente a uma fábrica de ovos de Páscoa, cara. Isso aí. Bora lá. Ele faz ovo ainda? Vamos lá, agora, Griezmannzinho. Partiu o Griezmannzinho. Deu tapa, Felipe Toys. Calma, Felipe Toys, deixa a bola parar. Deixa a bola parar, Felipe Toys. Pelo amor de Deus, cara. Você não pode ficar sem prêmios. Vamos, Felipe Toys. Ó, ali, ó. No Alatson, no Alatson. Mete o arco, mete o arco. Não! O dono do canal ficou sem ovo de Páscoa, cara! O 10 do canal Felipe Toys ficou sem ovo! Ó, vocês quatro aí, vocês são três traíras, cara! Vocês jogaram contra o Felipe Toys, cara! O dono do canal está sem ovo de Páscoa! Vamos lá! Partiu! Alatson! Sorriso! Errou! O quê? O senhor ainda vai reclamar, cara. O senhor é péssimo. O senhor é péssimo, cara. Essa é a realidade. Essa é a realidade. Que acabou, cara? Terceiro lugar. Não, calma aí. Calma, Brutão. Brutão. Pera, eu vou fazer uma pergunta pro senhor. O senhor vai comer ovo de Páscoa? Vou, tô jogando ainda. Você tá jogando ainda? Você foi eliminado, cara. Você foi eliminado? Ó, eu esqueci de falar a regra pra vocês, não é verdade? É três vencedores, três desafios, cara. Não. Mudar a regra em cima da hora não vale. Regra em cima da hora. Mudar a hora, ô, cara. Depois de jogo. Eu acho que os campeões tem que ver, né? Vamos lá. Agora. Meu Deus do céu. Parte o Alatson. Ixi. Sobrou. Griezmannzinho. No Alatson. Olha. Ixi. Sai daí, Fritói. Sai, Felipe. Sai. Pelo amor de Deus, sai, cara! Griezmannzinho, no pé, na trave direita! Trave direita, Griezmannzinho! Trave direita! Eu estou torcendo! Não! Não, Griezmann! Não! Não! Ô, que você vem aqui, cara! Ele é o 10 do canal! Tá bom, cadê ele é melhor que você! Os ovos, cadê os ovos? Cadê os ovos? Olha, é três rodadas, cara! É três rodadas, né? Eu primeiro, eu posso escolher um, ué! É regra?
Uai, eu fui campeão à toa? Beleza, é, beleza. Você ganhou um ovo. Você escolheu o melhor aí, vamos fazer a segunda rodada pra ver quem fica com o segundo ovo, cara. Você duvida, cara. E só que você não vai participar desse aqui, não? Por que não? Ué, por que não, cara? Vai lá, beleza. Eu quero esse aqui, ó. Certo? Então você sai e entra o Pepe no teu lugar aí, cara. Obrigado, Felipe. Pode ir. Não, vai, eu vou deixar você aí também, cara. Tudo bem, não tem problema não. Na segunda rodada, o Alatis já ganhou um ovo. Novo Neymar. Partiu o novo Neymar. Agora, Sorriso. Tomara que perca também, cara. Jogou contra o Felipe Toys. E agora é Brutus. O Brutus com toda a sua habilidade e toda a sua destreza. Partiu o Little Brutus. Olha que raiva, hein, Brutus. Sobrou pro Bolivinha. Quem que... o Pepe é o último? Agora, Little Griezmann. É pro Alatson. É pro Alatson. Ah, o Alatson já... Sai daí, Brutus. É o Pepe. É o Pepe, vai, vai. Ó. Você ainda duas vezes. Então, Pepe, você esqueceu do Pepe. Volta aqui, Pepe. Aqui, Pepe. O Pepe. Vai, Pepe, chuta aqui. Galera, o Felipe Toys queimou. E agora é o Pepe. E o Pepe ia ser eliminado, cara. Agora é o novo Neymar. É, vai nunca. Fica torcendo contra o menino, não, Bolívia. Agora, Sorriso. Nossa, que encostada do Sorriso, hein? Vamos lá, Brutão. Tá dormindo no ponto. Brutus. É, cara. Agora é ex da Zifaixa. Tchau, Grismazinho. Tchau. Vamos, Grismazinho. Vai, Grisma! Meu Deus do céu, cara. Ô, louco! Que é isso? O homem está... Agora é o Flip Toys. É o seu Flip Toys. Agora é o Flip Toys. Novo Neymar. Flip Toys! Na trave direita. Trave direita, Flip Toys. Trave direita, pelo amor de Deus, cara. Você tá eliminado. Galera, eu tentei ganhar no tapetão aqui, mas o Flip Toys foi o primeiro eliminado dessa vez. Ô, você tá jogando não? Você não tá jogando não? Que mais uma chance? Já ganhou o ovo. É regra. Ô, que é? O cara entrou. Depois o Flip Toys foi eliminado, o cara entrou aí. Acho que não, tá jogando já, rapaz. Que hora? Eu não viro jogando? Agora é o Bruto. Bruto. Bolivinha. Errou! Foi a chuteira, cara. A chuteira deu uma chuteirada ali, cara. Deu uma chuteirada. Griezmannzinho. Little Pepe que não vai ganhar nada. Partiu o Little Pepe. Oh, Aladim, se você ganhar esse desafio, você leva os três ovos, cara. Você já ganhou o primeiro, pelo amor de Deus, cara. Opa, tá eliminado. Tá eliminado. O senhor está eliminado. Bom, meu prêmio já saiu aqui, eu tava com complementar. Ó, tá eliminado também. Tá eliminado. Tá eliminado. Você já chutou. Você quer recorrer no tapetão? Brutus? Eliminado. Tá eliminado também, cara. Tá eliminado. Griezmannzinho. Ele versus Little Pepe. Vamos lá. Meu Deus do céu. Griezmann. Partiu o Griezmann. Errou! Escolher. Oh, ele ganhou primeiro. Pera aí. Não, mas ele ganhou primeiro, Alatis. Deixa ele levar os dois. Então, ah, beleza. Você vai ficar com os dois? Beleza. Então, os dois ficam com o Alatis. Uma rodada, cara. E o Brani, cara. Segundo lugar duas vezes.